importante que vocês analisem o que esses jogadores estão fazendo nessa temporada e não o nome. Ah, é? Então vamos deixar claro. É o nome ou é o que está fazendo nessa temporada? É hoje? É. Ou sempre na vida? Na temporada, clássico é o final de semana. O jogo é hoje. Quem você escolhe? Não, o jogo é depois de amanhã. É domingo. É domingo, 7 da noite, não é isso? Confirma aí, Nicola. Se é 7 da noite no domingo, por favor. Já, já. Lomba ou Paulo Vitor? Lomba. Isso é Lomba. Fácil, né? Isso aí, Marcelo. Vamos de Lomba. Lomba. Lombo. Certo? Sim. Marcelo Lombo. O Zeca ou o Leonardo? Esses são os dois times que jogaram a última Zeca. Partida da Libertadores, tá? Eu prefiro o Zeca na esquerda, mas... Leonardo. Eu vou dizer que o Leonardo foi bem questionado nesse último jogo aí. Temos Rodrigo... Ah, as duas duplas são ótimas, hein? Muito boas. São boas. Moledo e Cuesta, Jeromel e Kahneman. 19 horas, tá, Bruno? Domingo? Boa. Jeromel não fez um bom jogo. Jeromel. Mas... Jeromel. É. Eu fico com ele. É. Porque tem uns que transcendem isso da atualidade. O cara tem uma trajetória. Não posso não votar no Jeromel. Jeromel. Seria um pecado. O homem com mais bolas de prata seguidas atualmente. Mas a Libertadores dele é muito ruim. Transformou uma bola de prata no troféu imprensa. Ah, tudo bem, mas aqui a pergunta não é a bola de prata. Ele é tipo o Silvio Santos no troféu imprensa, cara. É. Ninguém tem nem coragem de votar em outro. Bola de prata eu até falei, olha, parabéns pelo seu troféu imprensa. Aquela é a minha grande apresentação. Foi muito boa. Muito bom. Melhor programa de auditório. Aí o Silvio fala, é melhor animador de auditório, Silvio Santos? Sou eu mesmo. A dupla de zaga do Inter é boa, hein? Pessoa. Pô, a gente pode fazer um misto aí, né? Ou não, podemos votar no Jeromel. Pode, Cânima, né? Também. Vocês votem quem você quiser, pode. Mas eu o Jeromel... Vou votar na dupla do Grêmio. O Jeromel foi muito mal nos dois jogos da Libertadores. Voto na dupla mas do Grêmio. Ainda... Era pra ter sido expulso. Só existe Libertadores na vida? O que esses dois times jogaram, sim. Ah, votar na dupla do Grêmio também. Jeromel e Cânima, pronto. Quanto mais você fala, mais ele convém. Tudo bem, ué, a opinião é de vocês. O jogo é hoje? É Iago aí, Iago. Do Avelar. Iago ou Cortez? Iago. Iago. Cortez. Quantos votos pro Cortez? Ah, eu votei Cortez. Diago. Dourado ou Maicon? Ixi, isso aqui é uma briga, hein? Edenilson? Edenilson. Se pudesse ir de Michel e Edenilson, seria de Michel e Edenilson? Tá. Patrick. Não. Luan. Luan. Patrick. Marinho. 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 Potker ou Marinho? Marinho. Que estranho. Sobis ou Viseu? Sobis tá rendendo mais que o Viseu. É, o Viseu, na Argentina, o que ele perdeu de gol, meu Deus do céu, foram 4. E Nicolas Evers. Sempre, eu... Fica só na tentativa. Everton, e outro, o mais Everton, importante é que no final resistir. Empate. É. Aí vai ter que ser Everton. Ele fica tentando pra ver se não muda. Adianta. Tá bom. Vocês passaram aqui, vocês acabaram de ficar elogiando aqui o Nico, que não sei o quê, que não sei o que lá, e votam no outro. Tá bom. E quem que vocês vão votar? Ah, o Renato, né? Renato. Aí é... Tá. Eu acho que o Daí tem que ter tranquilidade pra fazer o seu trabalho. É. Que não... Você conseguiu fazer seu 6x6? Você viu aquele meme dos caras reclamando que foi só o Renato estudar que ele perdeu? 6x7. Sai da sala, né? 7x5. Não, deu 3, 4, 5, 6. 7x6. Deu 7x6 pro Grêmio. Aí, viu?